Este é o Encontro Marcado com a Língua Portuguesa. Agora eu quero refletir com vocês sobre duas expressões bem parecidas na forma, no som. A princípio e em princípio. Embora elas sejam parecidas, possuem significados diferentes. A princípio significa inicialmente, em primeiro lugar. E em princípio significa de modo geral, em tese. Vamos a alguns exemplos em frases. A princípio, muitos não perceberam que estavam sendo enganados. Ou seja, inicialmente, muitos não perceberam que estavam sendo enganados. Em princípio, a enganação era uma estratégia do governo extremista. Ou seja, de modo geral, em tese, a enganação era uma estratégia do governo extremista. Então, a princípio quer dizer inicialmente e, em princípio, de modo geral ou em tese. Prepare-se para o vestibular com a Escola de Redação Nelson Letras. Curso de redação em aulas em grupo ou individuais. Relações interdisciplinares, análise de temas atuais, material próprio elaborado e mais de 15 anos de estudo sobre os principais vestibulares do país. Aulas reflexivas para o desenvolvimento intelectual e da produção de textos. Escola de Redação Nelson Letras. Contatos pelo Facebook, Instagram e pelo WhatsApp 98171-4484. We'll be right back.